Coisa linda! Obrigada. Fez boa viagem? Ótimo. Alice! Maravilhosa! Mãe, que circo é esse, mãe? Seu sucesso, Alice, sucesso. Uma foto! Vamos! Vamos, vamos! Bem recebida. Não, não, já vou pronta. Cabelo, maquiagem, tudo pronto. Fala, filha. Ai, desculpa, só um minutinho. Desculpa. Alô? Acabei de chegar de LA, menina. LA, que além, louca. LA, Los Angeles. Hoje à noite, lá em casa você vai, né? Tô te esperando. Então, mãe, eu queria saber se você pode comer. Ah, só um minuto, desculpa, gente, desculpa. Pode parar ali no próximo sinal, por favor. Ali na esquina. Obrigada. Tchau. Fala, fala, fala. Olá, conta mãe. Tudo, meu amor. Espera, Francis. Fala, filho. Eu queria saber. Ai, desculpa, gente. Desculpa. Fala. Tá na hora do meu remédio. Por que a gente tá parando aqui? Eu vou pro meu curso de fotografia. Tchau, mãe. Nunca tem tempo pra mim. Você só tem tempo pra essa fotografia. Ah, olha ali. Que ali foi, tempo. Mãe? Que foi? Ela vai. Vai que vai, vai dar dignidade. Ela vai. Esses caras passam aqui que nem maluco. Tava super distraída, desculpa. Arrasou em Paris, em Berlim e além. Celular é um perigo, né? Verdade. Daniel. Alice. Me conta tudo. Como é que está a festa? Como é que está o lançamento? O site? Não, tá tudo certo. Você vai gostar. Doutora Paula? Sim? A dona Marli ligou e disse que precisa falar. Marli! Dona Marli, uma das voluntárias do Milagre. Os novos lasers. Então, fornecedor e laser já tá chegando. Muito bom. Então, doutora Paula, a dona Marli parece que... Segunda-feira, Laura, eu ligo pra ela. Francis, querido. Ah, um minuto. Alô? Até já. Sim. Fica animado, mas tá bem por aí, né, gente? E aí, conseguiu falar com a sua mãe? E eu consigo? Cara, eu quase sofri um acidente. Jura? Que horror. Que horror. Eu amei. Que o bonito se refere somente às questões estéticas, exteriores. Ou apenas o que é agradável ao olhar. A beleza envolve algo muito mais profundo, mais além disso. Enfim, resumindo. Nem tudo que é belo precisa estar sendo confirmado diariamente. De morrer. Linda de morrer. É assim que toda mulher vai ficar. Doutora Paula Lins descobriu nada mais, nada menos do que a cura da celulite. Mas, Paula, conta aqui pra nós. Como é que é essa cura? É cirurgia. Laser. Eletrochoque? Comprimidos. Querida, dois ao dia, por 10 dias, e vou lá. E melhor, sem efeito colateral. Sem nenhuma contraindicação e sem dependência. Mas essas suas lindas pernas, Paula, não seriam genética? Cosmética, querida. Foram anos de pesquisa para chegarmos a esse resultado. Aliás, quero te mostrar uma coisa muito interessante. Francis, por favor. Francis é meu sócio. Ah, oi, Francis. Muito prazer. Inclusive... Obrigada, Francis. A dona Marli é uma das voluntárias do programa Milagra. Dona Marli, a senhora poderia nos mostrar um pouquinho das suas pernas, por favor? Ao vivo. Sei. Nossa, meu Deus do céu! Mas isso é um milagre! Desculpa, que isso? Maluca. Olha isso aí, gente. Tá lisa. Isso é o nosso milagre. Mas quantos anos a senhora tem? 85. É um milagre. Mas, Paula, conta aqui pra nós. Onde é que eu compro um desse pra mim? Bom, a partir de segunda-feira, na farmácia mais perto de você. Tomé.
Trouxe um presentinho. Eu não acredito. E eu perdendo meu tempo aqui à toa, hein? Tchau! Gente, olha um milagre. Vamos ver, daqui a 10 dias o resultado. Posso tomar mesmo? Pode tomar mesmo. Pode? Bom dia, consultório doutor Daniel. Foi bom. Pena, mas obrigada. Obrigada por me receber. Preciso falar com a senhora. Segunda-feira, Francis, tem alguém me ligando. Alô? Alô? Ai, meu Deus. Sim, aceitamos qualquer plano de saúde. De nada. Bom dia, Cristina. Bom dia, doutor. E algum paciente pra agora? Não, hoje tá tudo calminho. Doutor Daniel, eu não vou conseguir mais ser madrinha do casamento da Beth. Tava calminho. Ju, calma. Respira. Respira o cacete. O casamento é daqui a 40 minutos. Cadê a porra do meu ansiolítico? Isso é colírio. Mas serve. Você acredita que o casamento vai ser na cobertura que o noivo comprou? Ju, a gente já superou esse seu problema de inveja. Tá. Mas e o meu medo de altura? A gente já superou esse problema também. Tá. Você é tão esforçado, né? Por isso que eu minto, só pra te agradar. Eu não superei nada. A verdade é que eu sonhei que eu ia ao casamento e eu me jogava na cobertura. Capaz de me jogar antes. Jô, senta. Olha pra mim. Isso não é uma premonição. Sonhar com queda quer dizer que você tá insegura, só isso. Agora você não pode deixar que os seus medos te impeçam de fazer as coisas que são boas pra você. Você entendeu? Não. Tá. Vem cá. Olha só, você vai nesse casamento. Você vai nesse casamento e vai dar tudo certo, eu garanto pra você. Eu vou. Você vai. E não esquece, se o medo de altura voltar, lembra que o paraquedas está aqui, ó. Vamos para esse casamento? Vamos? O dia tá lindo. Vamos dançar, vamos curtir. Alegria! Daniel. E nem adianta fazer essa cara. Todo profissional precisa de apoio. Temos sessão hoje, vamos. É, mas hoje não dá, que eu tô cheio de atendimento pra fazer. Não tem ninguém aqui? Vamos. Ai, mas essa foto ficou divina, divina. Agora, Deodato, um pouquinho pra esquerda. Um pouquinho pra esquerda, esquerda, Deodato, esquerda, esquerda. Isso, contrário da direita, obrigada. Misericórdia, hein, doutora Paula? Olha, a senhora vai me desculpar, mas Deus não aprova esse tipo de roupa, não. Deus não aprova. Deus? Querida, Deus é onipotente, onipresente, onisciente, mas Deus não é consultor de moda. Dá licença, querida. Deodato, um pouquinho pra direita agora. Um pouquinho. Um pouquinho é ao contrário de muito. Um pouquinho, volta um pouquinho. Isso, aí, ótimo. Não mexe mais, por favor. Que isso, mãe? Que foi? Tá feia? Tá enorme. O quê? Gorda? Tira isso. Vira pra parede. Pra parede! A foto tá enorme, mãe. Não. Deixa. Deixa. Volta. Isso. Aí. Que susto, né? Podia ter sido um pouquinho mais discreta, né? Discreta, querida. Eu? Nem morta. Só numa outra encarnação. Olha aqui. Querido, por favor. Você fica aqui. Você deixa a bandeja em destaque e... Meio sorriso. Meio sorriso. Assim, ótimo. Nossa senhora, você está linda. Aliás, o meu sexto sentido diz que... Que essa festa vai ser um escândalo. Exatamente. Inclusive... Ah, fica aqui recebendo os convidados que eu já volto. Alice! Alice, filhinha! Filhinha, você viu?
o vestido lindo que a mamãe trouxe. Credo. Quanta gente feia. Mãe, eu acho lindo. Linda, linda. Eu duvido que se ela tivesse condições, se ela ia ficar com essa cara enrugada. Ah, mãe, você vai começar, cara? Tá bom, tá bom, tá bom. A gente se vê lá embaixo. Eu tá não bom? Vou poder ficar, não. Aniversário da Marta, lá do curso de fotografia. Quê? Sinceramente, eu não acho que eu preciso de ajuda. Por que você acha que não precisa de ajuda, meu filho? Você sabe muito bem que eu atendo outros profissionais, mas você é que não tem vindo aqui nas minhas sessões. Por isso eu fui te buscar, né, soberba, hein? Só ele é perfeito, meu filho. Abre os braços, vai. Não acredito nisso, não. Abre os braços, vai. Desacreditar, não. Precisa escutar, vira. Já a entidade chega. Você vem. Chega, mãe. Eu já decidi. Deixa eu tomar meu banho. Tá, tá? Tá bom, tá bom. Toma seu banho. Se você não quer ficar, não fica, porque eu também não quero que você fique. Vai, vai se meter lá com aquele bando de maconheiros que ficam tirando foto de boca sem dente, de pé sujo. Vai, vai. A única pessoa que lida com droga aqui é você, mãe. Droga lícita, tá bom? Lícita! E essa droga que fica pagando o seu cursinho de fotografia pra você fotografar essas almas penadas! Tá bom, mãe. Você pode, por favor, me dar minha toalha? Por favor. Que isso, mãe? Tá maluca? Tá louca? Tá fora de si? Xunxê mesmo. O quê? Xunxê é surdo, é? Eu não sou surda. Eu falo do jeito que eu quiser. Mimadinha, vive num mundo de sonhos, se achando a Sebastiana Salgada, do Leblon. Isso aqui é o mundo real, tá bom? Mundo real! Tá olhando o quê? Eu quero ficar bem pertinho de você. Essa porra, você vai ficar bem longe, lá na porta recebendo os convidados. E para de ficar me secando, que eu não sou pimenta. Não fico alimentando nos outros a fórmula da eterna juventude. Fala sério, mãe. Achar a fórmula do século pra celulite? É o máximo. É uma descoberta científica. A descoberta científica do século. Eu vou realizar o desejo das pessoas. Não da sua filha. Esse você não imagina qual seja. Você não merece a mãe que tem! Mas será que eu posso tomar? Esse cara é muito chato, não entende. Você já falou pra ele mil vezes. Mas é Paula. Não adianta, não entende. A Paula. Tá naqueles dias, né? Atacadíssima. Daqui a pouco ela vai fazer sua entrada triunfal. Você não conhece? Thank you.
pipoca é bom, sabe pra quê? Pra ver um filminho. Pra picar mim de Xuxê. Debochar não vai ajudar Xuxê. Xuxê tem missão. Michão de Xuxê é michão de cavalo. Agora, vó, desculpa, mas não dá pra falar com a senhora nesse estado, não, viu? Depois a gente conversa. É! Tô indo! E o cavalo vai comigo! Vó! Mãe! Ui! Ui! Tô bem, gente. Tá tudo bem. Alice, filha, relaxa. Foi só um mal-estar. Nada que não possa ser revertido por uma festiva flute de champanhe. Vai desinchar. Gente, os meus sapatos. Onde é que foram parar meus sapatos? Jaci! Ela morreu. Jaci, me acorda, Jaci! Isso é um pesadelo! Não, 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 não! Não, vocês vão me enterrar viva! Minha filha, eu não morri! Quer dizer, eu morri, mas eu não morri completamente. Eu tô muito confusa. Essa mania dela de andar de salto tão alto. Não tem nada a ver com salto. Eu tenho prática. Eu me senti mal, eu fiquei tonta. Foi isso. A última coisa que ela me disse foi que... Porque eu não merecia ela como mãe. Foi na hora da raiva, filha. Falou na hora da raiva, Alice. A sua mãe era louca em você, minha filha. Completamente louca. Que descanse em paz. Eu não estou dançada, Francis. E muito menos em paz. Leva ela pra casa, Jaci, vai. Espera. Filha, Jaci, peraí. Só um minuto. Gente, eu preciso muito te explicar umas coisas, filha. Vambora. Filha. Eu tô aqui. Quer dizer, eu não, meu espírito, sei lá. Aliás, tô com esse vestido totalmente errado pra situação e descalça. Será que alguém pode me dizer onde é que estão meus sapatos? Ou será que eu vou passar a eternidade descalça? Eu não mereço isso! Jesus, toma conta! Vem, Alice. Espírita? Espírita? Desencarnada. Não me diga, a senhora morreu? Olha, eu estava me sentindo tão bem. Sei. Mas de repente eu comecei a ficar tonta, meio confusa. A minha boca inchou. Aí eu despedi o motorista, briguei com a empregada, briguei com o porteiro, peguei o carro e pum! Também. Eu não dirigia desde 1964. Interessante, porque a senhora teve as mesmas reações que eu tive. Eu vou procurar o meu marido, tá? Só pode ser alguma coisa que... Grande sócia. Vai com Deus. Francis, eu descobri! Francis, você precisa parar a distribuição do milagre! Francis, me escuta! Francis! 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 Ai, meu corpo! Por que eu tô sendo castigada? Será que tem alguém aí em cima que possa me responder? Meu corpo vai apodrecer, meu Deus. Depois de tantos sacrifícios, depois de tantas privações, tanto chocolate que eu não comi. Olha o vexame, minha filha.
Você tá me vendo? Eu? Eu e todas as almas do cemitério. Eu não sei quem tá vivo, quem tá morto. Ah, com o tempo a gente acaba distinguindo. Ih, errei, esse daí tá vivo. Tá vendo aquele menino ali? Aquele bonitão. Meu neto. É. Daniel? Vó! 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 Eu não acredito! Não grita pra não atrapalhar a reza. Deve ser tá viva, não é possível. Eu tô morta, graças a Deus. Eu já cumpri minha missão aqui na Terra. Meu Deus! Olha, meu filho, a partir de hoje, o meu dom passa a ser o seu dom. Dom? Dom. Oh, meu Deus. O que você tá falando, vó? Vó! Vó! Peraí, minha vó. Peraí! O que, que é? Você não tá vendo? Vó! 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 Por favor, olha. Rapaz, suspirando, semendo, chorando, suando de lágrimas. Salve! E após ter pagado a nossa, esses olhos misericordiosos, nós vamos ver. Querida, peraí, peraí. Você não vai me deixar aqui sozinha. Ai! Você ainda tem pendências, minha querida. Tem coisas pra acertar. Mas o Daniel vai te ajudar. Ah, o Daniel. Rapaz, aspirando, gemendo, chorando nesse vale de lágrimas. Salve. Querida, então, por favor, você vai explicando pros seres superiores, pro povo da luz, que houve um terrível engano. Eu morri antes da hora, eu preciso voltar. Eu tô aqui! Tô aqui, ó! De Deus, para que sejamos dignos da promessa do Cristo, amém! Amém! Ei! Rapazinho! Rapazinho! Deus! Rapazinho! Ei! Espera! Calma, calma, calma. Isso é um surto psicótico. Você não está vendo que eu estou descalça, menino? É um surto psicótico. Ei, causado por um episódio de estresse aguda. Ai, não, para! Maluco, parece que viu um fantasma. Sai, sai, sai! Sai, me desperte! Espera! Mas pra que esse desespero? Milagre. Sabia que 95% das mulheres têm celulite? É mesmo? E os outros 5%? Travesti. Perdoai-me, senhor, mas eu sou filha de Deus. Sono pesado, hein?
Meu Deus do céu, isso é um transtorno psicótico causado por qualquer porcaria. Que é isso, então, meu Deus? Eu não sei. Foi a sua avó que disse que você pode me ajudar. Então, Alice, além dos imóveis e das contas bancárias, a sua mãe deixou uma participação de 51% na clínica e 80% referente ao lucro da venda do Milagre. Vou vender. Calma, Alice. Faz nada de cabeça quente, calma. Nada disso tem a ver comigo, Francis. Assim, muita gente vai querer comprar a sua parte, mas as pessoas podem se aproveitar da situação, né? Eu trouxe aqui as previsões do departamento financeiro. Deixa que eu cuido disso aqui. Alice, eu mantenho você informada. Fica tranquila. Obrigada. Deixa de ser frouxo, garoto. A sua avó falou que você tem que me ajudar. Ponto final. Aceita isso que dói menos. Opa. Escuta, será que dá pra você se encobrir, hein? Eu morri, mas eu não estou morta. Ninguém aqui, não tô vendo ninguém. Tinha uma legião de almas penadas aqui, prontinhas pra te atormentar. E graças a mim foram todos cantar em outro terreiro, tá? Sai, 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 sai do meu lado. Peste! Me escuta! O que é que você faz, afinal? Como é que você vai poder me ajudar, hein? Grande Alberto! Quais são os nomes? Sim. Sim, claro. Sim, sim. Mas é claro que eu compreendo. Eu tô te aguardando, então. Obrigado, grande abraço. E aí, novidades? Estoque esgotado. Hora de subir o preço, Marcelo. Subir o preço! Que isso? Que isso? Tá maluco? Não confunde as coisas, Marcelo. Doutor Daniel, a dona Ivone ligou. Disse que a mãe teve uma crise. Se você não me ajudar, esse karma vai ser seu também, querido. Daniel, eu quero falar com você. Não, agora não dá. Tá? Ai, que karma, meu Deus. É um karma mesmo, coitada. A mãe da dona Ivone é um problema. Eu posso colocar ela na linha com o senhor? Nem pensar. Primeiro você vai me atender. Eu não vou atender ninguém! Tá? Ninguém! Deixa em paz! Some da minha frente! Atende só a mim. Só a mim. Vocês desculpem o doutor Daniel. Ele tá nervoso, coitado. É que a avó dele morreu. Ai, não é possível. Tadinho, gente. E aí, como você tá? Difícil, mas eu tô bem. Você tá bem pra apresentar o trabalho? Não. Mas é bom pra ocupar a cabeça, né? Bola pra frente, né? Não sei realmente que tipo de psicólogo é esse... Cristina! ...que se recusa a ouvir uma paciente... Cristina! Chama o Rodrigo, por favor. O que é que custa você me ouvir? Sai, gosto! Não, eu não tô falando com você, Cristina. Eu faço o que eu posso. Não tô... Deixa pro Rodrigo entrar. Pode entrar, Rodrigo. O Rodrigo vai entrar? Tá bom. Tá ótimo. Dá licença, doutor. Entra, Rodrigo. Não adianta que ela não sai. Ela não sai. Não adianta que ela não sai. Não sai da cabeça. Não! Ai, meu Deus. Ai, eu tô exausta. Você tá bem? Péssimo! Ele tá bem? Eu não consigo me conformar com a Margareth ter me deixado. Peraí, Daniel. Eu estou aqui pedindo a sua ajuda pra evitar um enlouquecimento coletivo e você fica aqui ouvindo esse chá choramingando por causa de Margareth. Para já com isso! Pelo amor de Deus! Eu fico falando pra mim. A Margareth não passa fio dental. Peraí, Daniel. O que mais tem no mundo é mulher! A Margareth ronca. A Margareth tem um joanete que não para de crescer. Meu Deus do céu, mas que loucura! A proporção é de 10 mulheres pra cada homem. Mas não adianta, eu não consigo esquecer a Margareth. Não consigo. Daniel, manda esse cara arrumar um pouco de autoestima e parar de gostar de quem não gosta dele. Cala a boca!
Essa mulher tá me enlouquecendo! Essa mulher tá infernizando a minha vida! Você me respeita, hein? Sai daqui! Sai daqui! Você não, você fica! Você sai daqui! Olha só, se você não me ajudar, eu vou ficar aqui te atormentando por toda a eternidade. Você escolhe. Você vai entrar ali naquele retorno. Olha, tá, eu vou até lá, eu vou falar com a sua filha. Agora você tem que jurar pra mim que depois disso você vai sumir da minha vida. Eu juro, juro. Por mim, mortinha. Entra aqui à direita. Ah, entendi sua missão, quer dizer. Você passou a sua vida dedicada a descobrir a cura da celulite e agora você acha que os efeitos colaterais são terríveis. Exatamente. Agora você entra aqui à direita. O milagre era pra ser uma revolução científica. Revolução científica? É assim, qual é a graça? Não tinha nada mais interessante pra revolucionar. Olha, pode parar. Você está parecendo a minha filha. Pelo menos a menina é sensata. Mas vocês não entendem. O milagre era pra ser um sucesso. Eu fiz tudo direitinho. Eu não sei o que foi que aconteceu. Paula, todo mundo erra. Eu não erro. Eu não errava. O que você está fazendo aí, Daniel? Aí está aberto o sinal. Vamos logo com isso? Está aberto o sinal! Ai, meu Deus, nem a morte resolve esse problema de vento no cabelo das mulheres. É, sério que você está preocupado com a aparência uma hora dessa? Hoje a gente vai assistir o trabalho da Alice, quando você quiser, Alice. Eu fiz essas imagens com uma intenção. Alice é linda, né? Registrar a alma feminina. Linda. A nossa beleza real. Essa aparência que nos é dada pela vida e não imposta pela mídia. Essa é minha mãe. Todo mundo sabe quem foi minha mãe. Menos ela. Mas, meu Deus, quando é que ela fez essas fotos? Eu nem percebi. Porque você estava obcecada pela tua revolução celulítica. Por isso, eu queria ter convidado ela para vir aqui. Se ver através do meu olhar. Assim, de cara lavada, sem maquiagem. Eu queria que ela revisitasse a essência dela. Que ela revisitasse a alma dela. É isso. Daniel. Ué, vocês se conhecem? Não começa. Calma, não começa o quê? Bem que eu notei que a sua energia mudou quando a gente entrou aqui. Você vai deixar eu falar ou não vai? Eu só não sei o que ela viu e você... Cala a boca, você tá atrapalhando aqui. Sabe que você tá parecendo um maluco. Eu não sou maluco. Desculpa, eu não sou maluco. Eu sou psicólogo. Ah, psicólogo. Aqui tem um registro, você pode conferir, ó. Tem endereço, telefone, tem que botar um 9 na frente, cartão antigo. Ah, um 9, tá bom. Explica logo pra ela. Você não deixa eu explicar, porra! Peraí, a sua mãe quer falar com você. Explica que você não é louco, você é um vidente. Eu não sou vidente, não, eu sou psicólogo. Peraí, deixa eu ver se eu entendi. A minha mãe tá aqui. Então sua célula voltou do além. Não, eu nunca fui. Ela nunca foi, ela ficou no limbo. No limbo, não. No livro ficou a sua avó. Seja, você tá me dizendo que a minha mãe ficou presa aqui pra impedir que o milagre continue sendo vendido por causa dos efeitos colaterais. Isso! Meu filho, a coisa que minha mãe mais se orgulhava é que esse remédio não tinha efeito colateral. É, mas ela errou, né? Eu errei, minha filha. Ela não errava. Aliás, ela errava muito, mas ela nunca queria admitir. Posso imaginar.
Vem cá, cara. O que você tá querendo ganhar com essa Olha, história? Olha, eu sei que parece loucura, mas é porque ela tá insistindo tanto. Sério? Minha mãe não tinha tempo de falar comigo viva. Ela vai querer falar comigo morta. Essa menina é difícil. Ah, ela é difícil? Você é o quê, então? Cara, eu vou chamar a polícia. Não, calma, calma. Fala pra ela que eu me arrependo das nossas discussões. Ela tá dizendo que se arrepende muito das discussões de vocês. Seu vidente de merda. Que mãe e filha não discutem. Sai daqui. Ela, Como? Ela tá me ameaçando com tripé aqui. Se a minha mãe estivesse aqui, ela estaria feliz da vida. Milagre, é um sucesso. O sonho dela sempre foi transformar todas as mulheres do mundo em Barbies perfeitas. Ai, Suzy, isso aqui não seria. Quem é Suzy, pô? Vai tentar extorquir outra idiota? Tá bom, Daniel, espera, por favor. Pô, tua fórmula é um sucesso. Você não ouviu o que sua filha falou? Ah, sim, eu sou a prova morta disso. Ah, entendi. Você tá triste porque você não vai conseguir aproveitar todo o sucesso do remédio. Deixa eu falar uma coisa pra você, Paula. Não foi ele que te matou. Aceita e me deixa em paz, por favor. Não é isso. Não é nada disso. Daniel, espera, por favor. Esperar pra quê? Eu preciso de você. Não, você não precisa de nada. E eu cumpri com a minha palavra. Eu espero que o espírito tenha a palavra e você cumpra com a sua também. Eu posso. Se eu abrir mão de você, eu tô abrindo mão de tudo. Você perdeu. Aceita que dói menos. Você vai continuar com esse teatro ridículo. Chega. Boa sorte. Jô? Preciso tanto falar com você. Jô, isso ultrapassa todos os limites da relação médico-paciente. Tá no consultório, por favor. Mas... Como é que você sabia que eu morava aqui? A sua avó. Mas você frequentava? Hã? Esquece. Desculpa, João, no consultório, tá? Não posso. Tá, de verdade. Desculpa. Imagens inéditas da inesperada queda de Josilene dos Santos surgiram hoje na internet. Durante o casamento de sua amiga no Rio de Janeiro, visivelmente embriagada, Josilene saltou da cobertura dizendo que tinha um paraquedas na cabeça. Oh, paraquedas? Tá aqui, ó. Obedeci. Jô? Por que você fez isso comigo? Hã? Me explica. Você está com uma cara péssima. Aliás, você está péssima. E você morreu. É o que parece. Sabe, minha vida tá um inferno. Você tem noção do que você fez? Eu sou o pior psicólogo do mundo. E eu sou uma alma penada. Quer trocar? Daniel, deixa de drama. Você não era tão ruim assim. Ah, você tá me ajudando muito falando isso. Tudo bem que a sua objetividade não deixa espaço pra mais nada. Quantas vezes eu menti só pra não levar bronca de você. Obrigado. Você acabou de acabar comigo. Mas eu te falei antes. Desculpa. O que mais que eu posso fazer? Você não pode fazer mais nada pra me ajudar. Você tem um dom. Um presente que caiu no seu colo e não tá sabendo aproveitar. Tá.
sentindo bem, amor. Por quê? Não pode? Pode. Essa vontade de fazer faxina que não passa. Fica tranquila, Lolita. Eu garanto pra você que Miss Venezuela vai morrer de inveja. E aí, Denise, tudo bom? Boa tarde, Alice. E aí, Laura, o Franco está aí? Tá atendendo. Você fala pra ele que eu tô esperando ele na sala da minha mãe? Assim que acabar, eu aviso. Obrigada. Oi, amor. Que saudade de você. Ai, que saudade do meu celular. Dr. Francis, a Alice pediu pra falar com o senhor. Alice, depois de tudo que você me contou, só tenho uma coisa pra te falar. Esse cara é oportunista. Parece, mas não é. Tá na cara. Pois é, ele não parava de falar que o milagre causava efeitos colaterais. Isso é possível? Meu amor, a única reação possível do milagre é o sucesso. Mas, Francis, você nem vai mandar investigar. Se preocupe com isso, vai. Se preocupe sim, minha filha, se preocupe. É, tá certo, Francis. Desculpa te atrapalhar com essas coisas. Imagina, você não me atrapalha nunca. Você também é dona dessa empresa, você esqueceu disso? Exatamente, isso aqui também é dela. Obrigada, tá? Apareça quando quiser. Pode deixar. Filha, não desiste, filha. Francis, Francis. Marcelo, preciso falar com você agora. Aqui na sala da Paula, agora. Isso, isso, Marcelo. Marcelo é medroso. Ele vai tomar uma providência. Deu merda. É um milagre? É. Alguém foi falar pra essa menina que o remédio faz mal. Meu Deus, vazou a gente. Meu Deus. A sorte é que ela confia em mim. Quê? Meu Deus, vazou. A gente tinha que ter contado pra Paula que o remédio causava efeito colateral. E causava dependência também. Tinha que ter falado pra ela isso. Marcelo, todo remédio causa efeito colateral. Pelo amor de Deus. Remédio pra gripe, pra asma, colesterol. A Paula morreu porque caiu da escada. Embaraçada. Agora não podia falar isso pra ela, né? Tinha que falar pra ela o que ela queria ouvir. Mas o que, é que eu queria ouvir? Poderosa, né? Que ela era o quê? Que a fórmula dela era perfeita, vaidosa, arrogante, prepotente, do jeito que ela era. Porque ela não ouvia ninguém aqui na empresa. Ela ouvia alguém aqui na empresa? Não ouvia ninguém. Gente, eu tenho estudo pra isso. Meu Deus. Vou até semana que vem. Muito obrigado. De nada. O Francis me chamou de vaidosa, prepotente e arrogante. Paulo, a gente tinha um trato. Mas ele tem razão. Muito difícil cair na real. Mas eu caí. Caí, quebrei o pescoço. Eu me deixei enganar, Daniel. Eu queria tanto que esse milagre fosse um sonho possível que eu nem questionei o que me diziam. Paula, eu sei que isso não é nada pra você, mas respira. Eu fui tão prepotente que eu vivi como se eu não fosse morrer nunca. Eu passei a vida construindo um futuro glorioso. Pra quê? Eu desperdicei a minha vida. Eu perdi a oportunidade de participar do desenvolvimento da minha filha como se ela fosse me esperar pra crescer. Ela sempre me dizia que eu trabalhava muito, mas eu não escutava. Paula, olha, o primeiro passo pra gente melhorar é reconhecer os próprios problemas. Daniel, olha só. Eu juro que eu tentei me virar sem você. Mas, infelizmente, eu não tenho mais ninguém.
amor de quero mais, sem fim. Não fala nada e vem que hoje eu tô afim. Eu tô na intenção de ter você pra mim. Tesão, é. Que isso, minha filha? Que isso que é tesão? Você não sabe o que é? Uma coisa que vai formigando lá de baixo pra subir. Eu sei o que, que é, eu sei o que, que é. Para. Ah, já sabe o que, que é, né, Alice? Já sabe o que, que é tesão. Então tá perguntando por quê, minha filha? Gente, vocês não têm nada pra fazer, não? Circulando, vai, todo mundo, dá licença. Jaci, você bebeu? Que bebeu o quê, Alice? Que bebeu? Tô só me divertindo. Ai, Alice, me deixa, vai, me deixa. O que tá acontecendo com ela, Deodato? Eu não sei o que tá acontecendo, dona Alice. Vem, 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 Deodato. Vem, vem, Deodato. Deodato! Desculpa, eu só tô tentando entender, dona Alice. Deodato! Mais tarde eu e você no seu cafofo ali pra levar uma cidra, tá bom? Ai, calor! Bando de preguiçosas! O mais rápido que puder, vai! Por isso que tá tudo gorda! Vamos, vamos! Hein? Vamos, vamos, né? Oh, vamos, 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 vamos! Ué, programa de variedade matinal é uma merda, porra! Eu aqui, né, querendo debater crise internacional e a produção me inventa de fazer uma rabada, porra! Gina Baiano! Que susto, Jaci! Para com isso, pelo amor de Deus! Shhh, cala a boca! Que é mais popular, Léo, o programa culinária. A primeira coisa que você faz é tirar essa pororoba nojenta. Que merda! Bom, se você conseguir, né? Por que essa carne, carne que a produção me trouxe? Eu vou, essa minha... Ai, essa carne é muito... Doutor Daniel, vem, vem, vem! Olha aí! E eu me pergunto, deliciosa pra quem, cara pálida? Tá deliciosa pra você, né? É? Não. Vamos lá. Senhoras e senhores, enquanto eu preparo essa gororoba nojenta aqui, né? Essa merda, essa gororoba nojenta, o Léo vai aqui cantar pra nós. É, Tadinho da Baião é arretada, botou pra fuder. Jaci, olha o palavreado. Seu último sucesso sempre. Que você quiser pensar em mim. Sabe uma dessas musiquinhas insuportáveis que vão encher o rabo do Léo de dinheiro quando vai entupir esse rabo de grana, cara? Com vocês, Léo Terra. Leon. Leon, porra, dá na mesma, porra. Canta eu vou aí. Cantar e depois eu quero comer a sua rabada. Repete se tu é homem, cara. Repete! Repete se tu é homem. Eu vou comer a sua rabada. Vai comer a rabada da tua mãe, palhaço. Deve ser mais gostosa, moleque. Canta aí. Você tá entendendo, Daniela? Acho que não morrerem, vou processar a minha filha. Ela é minha herdeira. Enfia essa faca da rabada no teu rabo. E meto até o cabo, se tu desafinar. Canta aí, pô. Quero ver se tu é bom de gogó. Nossa, pô. Olha aí essa... Canta aí, pô. Sempre que você quiser pensar em mim, fique à vontade, não tem problema. Meu esquema é fazer você enlouquecer, fique à vontade, não tem problema. Meu esquema é fazer você... Chega! Isso é uma tortura. Vou fazer tu engolir essa grama com ela abaixo, porque tem um animal. Animal, palhaço. Vem aqui, não foge, não. Pronto, só não foge aqui. Se tu engolir essa grama... Fica calma. Animal, tu vai engolir essa grama. Calma. Vou entupir o teu cocô de grama. Vai cantar, canta aí, porra! Vai engolir essa grama. Engole aí, engole aí, que eu detesto! Eu detesto esse programa!
Meu Deus, já sei até você. O quê? O quê? Ah, nada, desculpa. A Alice está? Por quê? Porque eu preciso falar com ela. Fala o quê? Fala logo que você tá comigo, Daniel. Eu vou falar que eu tô com uma defunta, né? Eu vi. Eu vi. Me viu? Eu vi a glória. Eu vi a salvação. Aleluia, Senhor. Aleluia. Tá tudo bem aí, Jaci? Do meu cacete, Alice. Fica toda hora perguntando se tá tudo bem. Tá tudo bem? Eu tava indo te procurar. Tá. Entra. A minha mãe tá aqui. Eu não sei o que fazer pra acreditar nisso. Tá, então me pergunta alguma coisa que só vocês duas saberiam. Perguntar o quê? A gente não tinha intimidade, a gente não tinha segredo. Será? Aproveita essa chance. Daniel, repete o que eu vou dizer, tá? Alice, realmente, eu tive a enorme pretensão de preparar a vida para você. Mas eu não tive a capacidade de preparar você para a vida. Se você realmente não consegue me perdoar... Pelo pouco tempo que tivemos juntas, por tantos momentos desperdiçados, porque por mim você viveria num conto de fadas. A minha Alice, no País das Maravilhas. Mãe? Daniel? Posso? Que sempre será a mais linda da festa. Com ou sem Lazzarotti. Mãe. Meu amor. Perdoa minha ausência. Te amo tanto. Ai. Ai. Isso acaba comigo. Eu fico exausta. Ô, Daniel. Avisa que não sou eu que tô aí. Vamos acabar com esse show? Você não é mais a minha mãe, é? Bom, então vamos para a clínica? Abre! Eu exijo uma caixa de milagre imediatamente. Acabou! Gente, olha lá, peste doido! Ô, Laurinha, já gastei fortunas nessa clínica. Eu exijo atendimento prioritário. Se assumisse a idade, ia ter atendimento prioritário por lei. É. E se você assumisse a tua, voltava para o sarcófago. O que é isso? O que é isso? Isso vai dar uma merda. Isso vai dar uma merda. Então, Marcelo, respira. Doutor Franz. Respira. Doutor Franz. Acho que vamos ter que chamar o exército. O que que deu nela, gente? E o pior não é só isso, não. O pior é que tem jornalista até do Piauí lá embaixo esperando o senhor descer pra explicar o que que tá acontecendo. Aliás, gente, o que que tá acontecendo? Manda essa gente embora. Eu não vou fazer pronunciamento nenhum. Eu preciso pensar. Essa mulherada, o que que eu vou fazer com elas? Elas estão invadindo, elas estão atacando. Calma, o que você vai fazer? Você vai conversar com elas e vai dizer pra elas voltarem amanhã. Você é inteligente, meu amor. Faça. Elas estão querendo milagre. Amanhã você vai fazer milagre pra mulherada toda. Milagre pra toda mulherada. Vai dar merda isso. Alberto do Farmacúter. Grande Alberto, quais são as novas? Sei. Sei. Não, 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 não sei. É, eu compreendo, mas... É, claro, um grande... Desligou. E aí? Deu merda. Meu Deus, eu não tenho estrutura pra isso, não. Você quer saber? O milagre é da Paula, não é? Paula. Ela fez questão de aparecer sozinha. Que questão? Ela fez questão de falar pra todo mundo, pro mundo inteiro, que o remédio não tinha efeito colateral. Foi. Pois então, nós somos o quê? Vítimas! Vítimas! Somos vítimas! Mudei de ideia. Laura, segura os jornalistas. Mudei de ideia. Tá, e como é que a gente vai fazer pra convencer o tal do Francis a assumir que mentiu sobre os efeitos colaterais do milagre?
Cadê ela? Tá por onde? Você foi bem responsável mesmo, hein? Como é que você lança um remédio sem certificado dos efeitos colaterais? Foi a vaidade que cegou ela. Porque a Paula, sabe o que eu acho? Que a gente devia era chegar... Oi? Dá pra me incluir na conversa? E você sabe que se a gente denunciar o Milagre, acabou toda a reputação da sua vida, né? Você sabe. Ela tá falando que não se importa, não. O importante é que ninguém sofra as consequências. Principalmente você. Obrigada. Tudo leva a crer que a revolucionária pílula que prometia acabar com a celulite tem mesmo efeitos colaterais catastróficos. Todos aguardam o pronunciamento do Dr. Franz. Em um minuto, o Dr. Franz fará um pronunciamento esclarecendo absolutamente... Mas eles vão botar a culpa disso tudo na Paula, com certeza. O Francis, ele é mais ou menos da sua altura, grisalho. Olha aqui o Marcelo! Pega o Marcelo! Que Marcelo? O Marcelo! O cúmplice do Francis! Pega ele! Isso! Pega ele! Não deixa ele fugir! Vai! Dá licença! Dá licença! Alice, minha filha! O mundo parece que tá desabando! Olha isso! Mas não se preocupa, não, que o Dr. Francis está descendo para explicar tudo para os pacientes. Não, não vai mesmo! Mas como assim? Ameaça! Ameaça! Como assim, violência? Você usou Milagre? Você não precisa bater nele, Daniel! Faz cara de mal! Foge não, safado! Diz pra ele que você vai descer o pau se ele não... Descer o pau! Esse bundão! Isso, eu vou descer o pau nesse bundão! Não deixa ele fugir, não! Não, não foge não, não foge não, safado. Senão você sabe o que eu vou fazer contigo, não sabe? Senão, será que a gente não pode ir pra um lugar mais reservado? Hã? Ai! Isso, socorro, gente! Ele tá... Aqui! Aqui ele vai ter todos os vidros do Milagre que sobraram dentro daquela maleta! Aqui, ele vai ter... Pega! Gostei, espertinho. Eu não vou deixar você fazer isso com a minha mãe. Isso, Alice, não tô entendendo. Fazer o que com a sua Cínico! Mãe? Cínico! Eu sei que você vai botar a culpa nela. Ah, sabe? Eu trocaria a palavra culpa por responsabilidade. Se bem que no caso da sua mãe eu chamaria de irresponsabilidade mesmo. Dá licença que eu tenho que dar um pronunciamento agora. Vai sair andando, covarde? Eu trocaria a palavra covarde por astuto, perspicaz. Você escondeu de todo mundo que essa droga desse remédio tinha efeito colateral e viciava? Escondi sim, e daí? Vai fazer o quê? Hã? Vocês mulheres são muito engraçadas, né? É, vocês se arriscam todos os dias em nome da estética. Se submetem a tudo, tomam de tudo, mas ninguém pensa nas consequências. As reações podem ser graves, meu amor. Hã? Então fala isso pras pessoas e tira esse remédio de circulação. O que eu tô indo fazer agora? Vai dizer também que minha mãe acreditava na fórmula como sendo 100% segura? Que isso agora, hein? Deu pra defender a memória da mamãezinha? Hã? E o cínico sou eu. Vem cá, você nunca aprovou o trabalho da sua mãe. O que você quer agora? Você quer se livrar dos processos? Eu não te culpo, não. Agora, qual é o preço? Quer acabar com a minha carreira pra livrar sua cara? Fala sério, né, garota? Eu vou mostrar pra todo mundo que a culpa é sua e não dela. Vai, pode espernear, vai. E você acha que eles vão acreditar em quem, hein? Estúpida. Em você. Claro. Seu discurso é sempre tão convincente, né, Francis? Agora, eu trocaria estúpida por inteligente. Gravei. Com licença, só um minutinho. Aqui. Olha, Francis. Ai, eu tô com um mau pressentimento, Daniel. Fica esfriando a cabeça, só insuportável. Você tá me vendo? Ali!
está acontecendo? Que saudade. Quando eu disse que você não merecia a mãe que tinha, é a verdade. Você merecia alguém bem melhor. Alguém que pudesse ter percebido a sua incrível sensibilidade. Alguém que pudesse ter ensinado a você em vida tudo o que você me ensinou depois da minha morte. Mãe, eu não quero ficar sem você. Você ainda tem coisas importantes para fazer na sua vida. Coisas muito mais importantes do que eu fiz a minha vida toda. Mas eu não quero me despedir, mãe. Ali! Parada aí! Meu amor, tudo que eu mais queria era poder ficar para sempre com você. Mas ainda não é o momento. Por favor, minha filha, volta. Alice! Alice! O que você está esperando? Alice, volta para aquele corpo agora! Agora! Alice, Alice. Tive tanto medo de ficar com você. Importante. Silêncio, por favor. O revolucionário remédio, criado e patenteado pela doutora Paula Lins, é uma fraude. Por favor, gente, por favor. Nós, os profissionais envolvidos, assim como vocês, nos sentimos lesados, enganados pela vaidade, pela arrogância e pela irresponsabilidade de uma única pessoa. E essa pessoa... Fui eu, queridos. Eu e o meu comparsa Marcelo somos 100% responsáveis por tudo. Nós forjamos pesquisas, subornamos laboratórios. A doutora Paula criou essa forma. Ela realmente estava mais focada no resultado do que nas consequências. Esse foi o seu grande erro. Mas ela tinha um sonho de tornar as pessoas mais felizes, mais belas, mais seguras diante da vida. Só que ela se esqueceu de um detalhe, de que nós não somos partes de nós. A harmonia é que nos torna belas. Mas pelo amor de Deus, de que adianta uma perna lisa, glúteos rígidos, se a cabeça é fraca? Se os valores são frívolos. E depois, a beleza sempre vai estar nos olhos de quem vê. O que está acontecendo aqui? Por isso... Por isso, façam as pazes com seu espelho. Porque no dia que não puderem mais se ver nele, vocês vão sentir saudades. Das rugas, das celulites, da calvície. De suas histórias. A vida é a única beleza pela qual vale a pena lutar até o fim. Nós vamos recolher todos os remédios e nos responsabilizar pelo tratamento daqueles que já fizeram uso dele. A partir de hoje, o milagre é apenas um sonho impossível. Minha mãe nunca esteve tão viva.
Muito obrigado. Doutor, por favor. Doutor, uma palavrinha, por favor. Consegui. Deu certo. O senhor faz uso do milagre? Ouvimos o senhor falar em indenização. É verdade? Como será isso? Tô orgulhoso. Ai, ai, não fala assim que ficou arrepiado. E aí, não quer ir pra casa? Ficar um pouco com a Alice? A Alice tá bem. Eu sinto que agora ela tá bem. Quer dizer, então, que você é vidente? Eu sou mãe. E você? Invertemos os papéis? Você que vai ficar me assombrando agora? É. Digamos que eu tenha ficado um pouco apegado. Também, ainda tô um pouco pegada, sabe? Esse lugar... Os amigos, pacientes, amores, sabores... Sabe o que a gente leva da vida, Daniel? O que nós fomos, por que nós fomos e para quem nós fomos. Só isso. Você tem toda a razão, querida. Vó? Querida! Bom, você voltou? Ah, eu tenho meus privilégios. Afinal de contas, é o seu espírito evoluído. Vamos, Paula? Vamos. Você quer dizer vamos? Uhum. Eu espero que tudo isso que eu fiz, né? Salvar essa mulherada louca de um surto coletivo, da morte, quiçá de assassinatos, né? Tem ajudado no meu processo de evolução espiritual, porque afinal... Essa missão não era sua, minha querida, não. Você jamais lançaria esse remédio se você soubesse dos efeitos, não. Essa conta não era sua. Ah, não? Seu resgate é com a sua filha, com o meu neto, e os filhos e os netos que eles terão. Ai, Daniel, cuida dela pra mim. Paula? Fala pra ela que eu a amo muito, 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 muito. Vamos. E fala pra ela que eu vou estar sempre ao lado dela. Paula, vamos! Que isso aqui não é uma estação de trem pra ficar esperando o próximo trem. Ou melhor, a próxima luz. Vamos. Pode deixar que eu vou cuidar muito bem dela. Eu vou sentir saudade. Eu aviso. De você. Vamos. Tchau, né, vó? Tchau, meu amor, tchau. Me conta, como é que é lá? Lá? Lá é tudo de bom. Lá é ótimo. Você vai encontrar todos os seus parentes, seus amigos. Assim é o céu. Tudo que eu desejar. Tudo. Ah, então, peraí. A gente até evolui, né? Mas não dá pra mudar a essência. Ah, não dá mesmo. Ó. Após assumir publicamente toda a responsabilidade sobre os males causados pelo medicamento Milagra, Dr. Francis Albuquerque e o assessor Marcelo Barbosa responderão ao processo na justiça. Alô? Consultório do Dr. Daniel? Talvez ele não volte mais hoje. Pois não. De nada. Deodato? Jesus. Isso lá é hora. Oi. Trouxe a champanhe que a gente combinou de tomar no meu cafofo. Que? Tá amarrado. Tá amarrado. E você? Jesus, toma conta. Olha, eu quero que o senhor saiba que eu fui uma vítima do que aconteceu hoje. Ué, isso quer dizer o quê? Quer dizer que o senhor abriu os meus olhos. Que o senhor me fez rever os meus valores, sabe? Que o senhor me curou. É? Tá bom.
Tchau. Deodato! Volta aqui. Ué, você não falou que o senhor... Não tô falando desse senhor. Tô falando do senhor Deodato. Um ano. Sinto tanta saudade dela. Vamos? Tenho certeza que ela deve estar lá de cima olhando por nós dois. Três. Três semanas. Mas eu vou ser pai? Está no cemitério falando baixo. Te amo. Também te amo. Só se for menina, vai se chamar? Lina. Paula. Lina. Paula? Lina. Não, não. Por que não? Ah, não sei, eu prefiro Paula. Não, eu prefiro, tá bom, Paulina e não se fala isso. Não, Paulina pior aí. Peraí, vem cá. Você vai tirar uma foto? Sim, senhora. Ah, não, foi aqui não. Que tudo começou. Esse é o espírito, vem. Virou nosso anjo da guarda. Pelo amor de Deus, não dá ideia. Dá ideia que você sabe que ela volta, né? Vem cá, e se for menina, hein? De novo, é. Mas foi por uma boa causa. Tinha que dar a benção, não é? Afinal de contas, você é avó. Uhum. Você vai ser bisavó. Ai, bisa. Puxado. Relaxa, você tá ótima. Ah, obrigada. Só uma coisinha. Agora que a gente já tem essa intimidade celestial, né? Estamos quase no mesmo nível. Posso te dar um toque? Claro! Esse turbante não te favorece. Não, meu Deus. Você acha? Ah, e agora? Outra coisa. Tá uma menina. E é assim que eu me sinto, quer dizer, de espírito eu sempre me senti assim. Posso te contar um segredo? Nunca tive celulite. Não. Mulher evoluiu. Eu também não tinha. Tinha sim. Só mentirosinha. Mas eu não admito jamais. Uh-huh. Nem morta. Vamos? Vai dar dignidade.
Ela vai que vai que vai. Corrida, kickbox. Ela vai que vai que vai. Vai dar tinta de invadir. Ela vai que vai.